A Fundação de Esportes de Campo Mourão, FECAM, já está com o calendário de atividades para esse ano 2020 pronto. É o que garante o secretário de Esportes, Marcelo Lima. Muitas atividades já estão acontecendo e outras já com data marcada. Bom, na verdade a FECAM não para. A gente ficou essas duas primeiras semanas aí de janeiro trabalhando a parte interna e reorganizando e organizando o calendário para 2020. Então nós já tivemos o primeiro evento que foi a Copa de Xadrez Rápido, né, parceria com a Coamo Integrado e Lions e a Associação Moroense de Xadrez. As atividades da piscina estão voltando hoje, lá no estádio municipal, a natação e a hidroginástica. Agora, secretário, com relação ao projeto Campo Mourão Mais Ativa, já tem inscrições abertas para esse projeto? Isso, Félix. Os professores estão indo nos locais de ginástica, que nós temos 30 locais espalhados aí no município, para fazerem as inscrições das pessoas que já estão praticando, ou que já praticavam as atividades aí durante o ano passado. E também vão estar vendo se conseguem fazer a adesão de mais pessoas. Então a gente pede para que as pessoas que participaram o ano passado vão nos locais de ginástica, nos mesmos horários, nos mesmos locais, para fazerem as suas inscrições para a atividade. As atividades voltarão em fevereiro, porque precisa toda uma reorganização de matrícula, de folha de frequência e tudo, e mais os testes que a gente faz lá com o pessoal de flexibilidade, alongamento e tal. Então as atividades voltarão efetivamente a partir de fevereiro. Então a gente convida o pessoal que já participava, aí cerca de 1.300 pessoas, para que se dirijam aos locais onde havia ginástica e nos horários que faziam para fazer suas matrículas. Outras modalidades nesse ano 2020, secretário? Realmente a coisa não para. Então a gente terminamos de acertar um evento a nível de Brasil do handebol. Vai vir o segundo simpósio paranaense de handebol, que vai estar aí o técnico da seleção brasileira feminina, o espanhol Duenas, mais alguns mestres aí do handebol a nível de Brasil que vão estar repassando conhecimento para técnicos, para atletas, para iniciação esportiva e para arbitragem. Então é o segundo ano que é realizado esse simpósio aqui em Campo Mourão. Começa agora no meio de fevereiro. Essa é uma parceria com a UTFPR, a Liga de Handebol do Paraná e a FECAM.